Esse é o rio que nós está pescando aqui. É o rio Tietê. Mano, calma aí. Filma lá o rebolho do acabei de peixe. pegar um tucunaré aqui, ó. Olha lá. Filma o rebolho do peixe. Dá uma forçada que ele pula. Nós trupica, mas não Aí. cai. Pode botar fé que desse jeito Agora tudo vai. logo, senão Nós trupica, mas aqui não é não mentira, cai. não. Vai, ergue. Não, não pega na linha, não. Você pega na linha, tem dois. Aqui, ó, tucunaré, rapaz. É na artificial aqui, logo de manhã. Tem gente que não pode beber nada. Ele vai ficar. Aí, matou a vontade, já tem a vontade já, tá ficando artificial. Vamos pegar mais, esse aqui ainda é pequeno, ó. Aqui é pequenininho, vocês vão ver ainda, ó. Vai mostrar que é peixe grande. Tá bom. Não é nada mentira. Aí, olha aí, vai pular. Pula, danado, pula. Tem gente Mostra que não tu. Pode beber tequila. Logo bate o som e o cabra que chila. Não pode beber. Tem um água quente. A conversa tá cuspindo na gente. Tem gente aqui, que ó. Não bebe uísque com gelo. Que bebe calma que até o joelho. Porquinho, não pode beber uma cerveja. Começa a chorar debruçado aqui, na mesa. Não, um porquinho não. Aqui, ó. Tucunaré, rapaz. Na artificial, pescando de novo, mais um. Esse é bonito. Esse é homem, né? Cadê? A gente acabou de pegar um tucunaré. Cachaça pura, açúcar, limão, bota gelo e mistura. Aí chama isso de caipirinha. E a rota cedo. Ó, o tucunaré, pega aí, sim. Segura na linha, traz pra cá. Mostra. Não dá pra ver direito. Que o tucunaré da Cintia, que acabou de pegar na varinha de bambu. Vai, filma aí, o tucunaré aqui, que não dá pra ver desse lado. Aí, pela luz do sol. Aí, pronto. Ó, dois, é? É um só. A vara. Tá quase fazendo um U aqui. Não deixa ele muito pra lá não, aí se eu tiro um pouco mais. Tem gente que não bebe cachaça pura, açúcar, limão, bota gelo. Ele não vai pular não? Aí chama isso de caipirinha, e a rota cedo. Cadê o tucunaré? Tem gente que ó, o outro. Cachaça, bebe qualquer coisa e a vontade não passa. A bebida tá te deixando com sono. Cuidado que o de bebê não tem dono. Nós trupica, mas não cai. Ergue rápido. Aí, assim já pegou mais outro. Então, olha lá, peraí. Onde vai? Vou tirar os dois. Tá filmando. Cadê mais outro, tucunaré? Coloca assim, só pra ver a sombra dele. Porque não dá pra ver a cor. Ah, sol. Aí, tá bom. Aí, gente, aqui pegando os tucunarézinhos. Esse eu vou soltar porque é muito pequeno. E é isso aí. Tucunaré azul. É nóis. Não vamos perder tempo, cuidado. Olha o cabelo. Cadê? Pera aí, deixa eu tirar uma foto. Bom, eu tô aqui no
meu amigo de novo na fazenda. Estamos curtindo a pesca de uns tucunaré amarelo aqui. Opa, já chegou aqui, vai embarcar. É esse aqui. E assim, Jair, pegou algum peixe? Peixe. E esse peixe que escapou aqui, ó, esse peixe pulando? Ai. Pegou pela barriga, ainda mata o peixe. E espirrando aqui, mais outro peixe aqui, o nosso iraquiano. Fala aí, iraquiano. Os peixes que nós está pegando aqui. É o porquinho. Não vale nada, mas eu gosto de você. Aquela vida. Que exagero é esse? Você não vai filmar, não. Filma aí, ó. É que muito curto o peixe daqui. Curto, muito curto. Olha, deixa eu mostrar o modelo que eu sou, porque eu tava de assim. Deixa eu dar um zoom. Viu, Tietê? O braço do Tietê, chamado Santo Antônio do Aracanguá, aqui é a cidade que é localizada perto desse braço. E vamos tentar aí, né? Ver se pega os porquinhos, uns piauçu, uns zucu. Apaga essa parte. Amarelo, só que é um pouco mais amarelo. Olha aqui, ó. Dos dois lá. Toma um porquinho, pai. Aqui, ó. Filma um porquinho, não. Filma um porquinho. Eu arremessando. Começar aqui. Vai ver como é que nós. Ei, caralho. Pera aí, sentiu só um pouquinho. Tá atacando. Não, tira.